Bem, muito... Queria começar por dar as boas-vindas ao Sr. Ministro e ao Sr. Secretário de Estado e ao grupo que o acompanha do Governo, que está aqui connosco. Isto foi uma audição pedida pela Iniciativa Liberal e pelo PSD, para esta audição ao Sr. Ministro, sobre os resultados dos alunos portugueses no Programa Internacional de Avaliação de Estudantes PISA, da OCDE, e, portanto, eu daria de imediato a palavra à Sra. Deputada Carla Castro para apresentar o seu pedido, o seu pedido de audição ao Sr. Ministro. Tem 5 minutos. Obrigada, Sr. Presidente, Sr. Ministro, Sr. Secretário de Estado, Srs. Deputados. Esta audição foi pedida, efetivamente, no âmbito dos resultados do PISA 2022, no início de dezembro, mas ainda mais premente no início deste segundo período, onde muitos alunos continuam sem professoras, a pelo menos uma disciplina, e depois terem sido divulgados alguns resultados das provas da aferição 2022. Comecemos pelos resultados do PISA, ouvimos e lemos as apreciações do Sr. Ministro, comecemos por concordar que importa que haja seriedade nas análises e concordemos em discordar em muito mais. O Sr. Ministro afirmou que a diferença da queda de Portugal e da OCDE não é significativa, mas em termos estatísticos é significativo. E comparando Portugal à média dos 23 países da OCDE que participam desde o primeiro PISA, concluímos que a queda de 2018 para 2022 foi superior em Portugal, em 5 pontos a matemática e leitura e 4 a ciências, e esta diferença em queda é significativa, não só do ponto de vista estatístico, mas também da interpretação dos resultados. A queda do desempenho foi transversal a alunos, rapazes, raparigas, melhores, piores, carenciados, não carenciados, escolas públicas, privadas, diversas regiões de Portugal, todas as vias de ensino. Estamos, por isso, a falar de resultados piores, consistente e transversalmente. Não nos podemos, por isso, obviamente, conformar com esta situação. Claro que a pandemia é um dos fatores que não se pode ignorar, mas de uma forma muito clara, não é apenas este tema, e a própria OCDE afirma que a pandemia não explica tudo. Já temos também economistas de educação com estudos a evidenciar, de forma quantificada, ao contrário, houve países que melhoraram e é uma evidência que se a pandemia a todos chegou, os valores relativos evidenciam a eficácia ou não das políticas públicas e os meios onde estão aplicados. O Sr. Ministro também afirmou que não há uma correlação direta entre a duração do encerramento das escolas e a queda no desempenho dos países no PISA 2022. No conjunto dos países não há de facto, mas nos países que tiveram as escolas fechadas aproximadamente durante o mesmo tempo que Portugal, Irlanda, Hungria, Estónia, em Portugal a queda de desempenho foi bastante superior. Isto é evidência, obviamente, que há outros fatores em causa, mas também os planos e recursos disponibilizados para a recuperação das aprendizagens, por exemplo. E nós já debatemos noutras alturas as debilidades deste programa e considerámos que deveria ter havido outra prioridade, outra ambição. Por isso pergunto se reconhece que pelo menos uma parte da queda do desempenho dos alunos é derivado às decisões deste Governo, às decisões dos últimos 8 anos e ao Estado Geral da Política de Educação, e se em relação ao Programa de Recuperação de Aprendizagens, de que tantas vezes fomos críticos, na falta de ambição se continua a considerar um sucesso. E outro ponto relevante são as próprias reações políticas aos resultados do PISA em vários países europeus. As reações governamentais, por exemplo, foram imediatas, no sentido de enfrentar a situação e anunciar medidas concretas. Não em desculpar-se, não em se desresponsabilizar. Alguns exemplos que não temos hoje tempo aqui, obviamente, para as esmiuçar, mas na Finlândia o Governo investirá 200 milhões de euros no ensino primário e básico, introduzirá medidas de reestruturação diversas. Em França também se anunciaram um conjunto de medidas. Em muitos casos, algumas concordaremos, outras não, outras certamente o Sr. Ministro dirá que já estão em curso. Certo é que, por um lado, são um sinal claríssimo da prioridade que foi dada, uma ação imediata, muito longe de dizermos que o Ministério da Educação sugere ao CDE um estudo sobre a queda do desempenho nos alunos. Ou seja, é claro que é preciso estudar e saber mais, temos defendido a exaustão política baseada em evidência, mas falta, digo e continuo a dizer, falta um sentido de urgência e é este que é também o nosso apelo. Não é obviamente possível conviver bem, aceitar uma realidade onde 41% dos alunos portugueses têm baixo desempenho em pelo menos um dos domínios avaliados, 20% têm baixo desempenho em todos os 3 domínios avaliados. Não posso deixar uma última nota em relação aos resultados das provas da aferição 2023.
Aguardamos a publicação do relatório, com os resultados nacionais pelo IAV, com resultados mais detalhados, além dos que já divulgados na comunicação social, mas há algumas conclusões que podem ser já tiradas. Nas palavras dos professores e diretores das escolas, os resultados das provas de aferição do 2º, 5º e 8º ano são, cito, um descalabro ou desastrosos. De facto, não há muito de positivo a apontar. Mero título de exemplo, no 2º ano, com exceção do domínio da oralidade em português, nenhum dos outros domínios de português e matemática teve resultados positivos. E no 5º ano, 2 em 3 estudantes não conseguiu responder corretamente a questões sobre a Península Ibérica ou a Educação Física, é a única disciplina com resultados com notas positivas. Gostaria, por isso, de perguntar, Sr. Ministro, como justifica estes resultados nas provas da aferição 2022? Se, bem, não dirá que será a pandemia, nos casos onde temos, por exemplo, o 2º ano, ou a ineficácia do plano de recuperação de aprendizagens, a instabilidade das escolas, digitalização das provas, nas quais nós dissemos que não estava genericamente pronto para avançar, mas, para além disso, em relação ao próprio timing de divulgação destes resultados. Repare-se nestas duas incoerências. Um dos argumentos para colocar as provas no meio do ciclo era dar tempo aos professores de trabalhar os resultados, coisa que não está a acontecer. E uma das vantagens do digital era de haver correções mais rápidas. Como se justifica este tempo de divulgação se considera razoável? A nós não, nem o Estado da Educação, nem o legado que se apresenta. Obrigado. Muito obrigado, Sra. Deputada. Eu passo a palavra ao Sr. Ministro. Agradeço também pelo tempo quase que rigoroso dos 5 minutos. Passo agora a palavra ao Sr. Ministro da Educação. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito boa tarde, Sras. e Srs. Deputados. Aproveito para desejar a todos um bom ano. Ainda estamos naquela janela temporal do mês de janeiro, em que ainda é oportuno desejar um bom ano, com todos os vossos desejos pessoais a realizarem-se, os políticos que se realizem mais uns de uns do que outros, mas isso faz parte das nossas interações. Nós vimos, eventualmente pela última vez nesta legislatura, a esta comissão para discutir resultados. Resultados escolares, resultados dos desempenhos dos alunos, desempenhos do sistema educativo. Para a direita, como ouvimos, tudo se resume a análises simplistas, redutoras, descontextualizadas num contexto internacional, ou em que se pesca a linha à informação que interessa, para que muitas vezes a complexidade se reduza a um conjunto de chavões. Sobre o PISA, tivemos a oportunidade de ouvir a direita a descontextualizar os resultados portugueses num contexto internacional mais alargado, do novo perfil de alunos participantes no PISA, a ignorar, ainda agora ouvimos, o rigor da análise estatística. Senhora Deputada, há uma regra elementar da estatística que é P menor ou igual a 0.05, e aí temos, ou temos dados ou não temos, não é matéria de opinião, e sobretudo a desviar a atenção do debate sobre como melhorar as aprendizagens para as análises facilitistas que tudo contestam, mas pouco ou nada propõem. Falar de resultados é também lembrar onde estávamos e onde estamos. O percurso de 2015 a 2024 é o caminho de um ciclo político que ultrapassou as metas da União Europeia na redução do abandono escolar precoce, que reduziu as taxas de retenção, que definiu um novo paradigma para a inclusão, que confiou nos professores e nos diretores, reforçando a sua autonomia e dando à escola pública a flexibilidade que a direita só reconhecia aos colégios privados, que travou o desvio dos dinheiros públicos para o financiamento do setor privado, que aumentou em 44% o orçamento do Estado para a educação, que descongelou as carreiras, que contratou mais professores e técnicos especializados, que reviu o rácio de assistentes operacionais, que tirou da precariedade 22.500 professores, que reduziu as distâncias nos quadros de zona pedagógica, que volta a remunerar os estagiários, que prepara um concurso com mais de 20 mil lugares de quadro de escola, que criou condições para a vinculação mais rápida e dinâmica dos professores, que aprovou o apoio à renda para professores deslocados em Lisboa e Val do Tejo e Algarve, que normalizou o financiamento do ensino artístico especializado e a situação profissional dos professores de música, dança e artes visuais e audiovisuais, que criou o curso básico de teatro, que desenvolveu o Plano Nacional das Artes e reforçou o Plano Nacional de Cinema, o Plano Nacional de Leitura e o Desporto Escolar, que criou as unidades de apoio ao alto rendimento escolar, que deu às escolas mais de 1 milhão de equipamentos informáticos, que apostou no ensino experimental das ciências com a criação de quase 900 clubes de ciência viva, que criou os laboratórios de educação digital, que valorizou o ensino profissional com a sua certificação ECAVET, com o melhor planeamento da rede, com o financiamento de centros tecnológicos especializados, com a revisão em curso do Catálogo Nacional das Qualificações, que diferenciou a conclusão do ensino secundário do acesso ao ensino superior, que devolveu aos adultos a oportunidade de estudar através do programa Qualifica, que reviu as orientações curriculares para a educação pré-escolar e que apresentará ainda ao longo da próxima semana as orientações pedagógicas para a creche,
que uniformizou todos os documentos curriculares, que reintroduziu a cidadania no currículo, que alargou o universo das escolas TAPE para incluir as que têm a maior percentagem de alunos estrangeiros, que criou mais um escalão da ação social escolar, que criou tutorias para os alunos com mais dificuldades, que aumentou significativamente o número de psicólogos para os quais foi produzido um referencial de apoio à atividade, que deu centralidade à saúde mental e às competências socioemocionais, que aliviou as famílias dos encargos com os manuais escolares e com os transportes, que deu voz aos alunos, que desenvolveu as mentorias entre pares, que criou o orçamento participativo das escolas, que lançou e implementou o programa Escola Sem Bullying, Escola Sem Violência, que procurou respostas rápidas durante a pandemia, criando materiais de apoio, formação, aulas pela televisão, mantendo as escolas abertas para os que não tinham apoios, garantindo refeições, que confiou nos municípios descentralizando competências, que permitiu a requalificação de várias centenas de escolas e construiu um programa para a intervenção em mais 451 escolas, que alargou a rede de escolas portuguesas no estrangeiro, que colocou Portugal no centro das discussões globais sobre educação. E, sobretudo, é um ciclo político que sabe que o trabalho de fomento de uma escola para todos, de valorização dos profissionais, de melhoria das aprendizagens, sobretudo depois do impacto da pandemia, de modernização das infraestruturas e do currículo, de confiança nas escolas, de melhor inclusão, não permite que se volte atrás, requer continuidade, requer análise e estudo, requer intervenção como a que tem sido feita, mas sobretudo que nunca nos demos por contentes ou achemos que o trabalho está concluído. Muito obrigado, Sr. Ministro, também pela contenção. Estamos a funcionar de forma excelente. Eu passo de imediato a palavra à Sra. Deputada Sónia Ramos, do PSD, para fazer a sua intervenção sobre o pedido desta audição. Muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimento o Sr. Ministro, o Sr. Secretário de Estado e renovo o cumprimento aos Srs. Deputados. Sr. Ministro, eu não lhe agradeço aqui a súmula eleitoral da sua governança ao longo de 8 anos, porque de facto não é para isso que o Sr. Ministro foi chamado a esta comissão. De facto, a 5 de dezembro foram publicados os resultados do PISA de 22. Pela primeira vez, em 2015, os alunos portugueses ficaram acima da média da OCDE no ensino de ciências, matemática e leitura, que colocou Portugal nos melhores lugares do ranking. Em 22, estes resultados não acompanham esta tendência, muito pelo contrário, e representam os piores resultados desde que Portugal entrou nesta avaliação. É preciso recuar 15 anos para obter estes resultados. Não desconhecemos naturalmente o impacto da pandemia e os seus constrangimentos nas aprendizagens, mas isso não justifica tudo, aliás é o que está dito no relatório. O falhanço na recuperação das aprendizagens é um fator determinante também para estes resultados. Senhor Ministro, é tempo de assumir responsabilidades e, portanto, as perguntas vão nesta linha. O Sr. Ministro, assuma ou não a responsabilidade do falhanço da política educativa que está plasmada no PISA? Assuma ou não a responsabilidade do insucesso escolar de milhares de alunos e várias gerações porque não atuou na hora certa, ao invés de reformar, por exemplo, de reforçar os créditos horários do Plano Escola Mais, cortou-os e disse que não eram necessários mais professores para reforçar as aprendizagens? Assuma ou não a responsabilidade pelos resultados do PISA em que na matemática os alunos obtiveram menos 20 pontos face a 2018 e em que apenas 6,7 dos alunos alcançaram os níveis de proficiência de 5 ou 6 e que temos 30% dos alunos que estão abaixo do nível 2. É sobre estas questões que o Sr. Ministro hoje aqui deveria responder. E temos 10,4% dos alunos que não conseguiram atingir o nível 1. Na leitura, uma descida de 15 pontos face a 2018 e que apenas 4,7% dos alunos demonstra capacidade em todos os níveis e 23% está abaixo do nível 2. Nas ciências, a descida é menos má, de 8 pontos, mas face a 2015 é 17 e em que apenas 4,9% dos alunos atinge os melhores níveis e 22% estão abaixo do nível 2 e é uma percentagem que tem tendência e tem vindo a aumentar. Em todos os domínios há um aumento dos alunos com menor rendimento e uma diminuição da percentagem de melhores alunos. Que comentário lhe merece esta conclusão? Estamos, de facto, a nivelar por baixo, à boa maneira socialista e a achatar o elevador social. Se analisarmos os resultados por NUTES, o Algarve e a região Alentejo apresentam os resultados mais baixos. Qual é a sua leitura destes resultados? Será que o facto de nunca ter conseguido fixar professores no Algarve tem alguma conexão com esta realidade?
Já o Teams e o PIRLS demonstravam as quedas nestes domínios, matemática, ciências e leitura. Estes resultados desmentem, portanto, a sua posição relativamente ao facto de culpar apenas a pandemia por este descalabro. O PISA diz-nos que os alunos portugueses perderam um ano de conhecimentos, correspondentes a um ano de escolaridade, face a 2018, Sr. Ministro. Não pergunto como vamos corrigir este erro histórico, porque não vai corrigi-lo, pelo menos em Portugal, mas como vai apresentar-se como Presidente do Comitê das Políticas Educativas na OCDE, depois dos resultados que deixa, depois de negar o elevador social a tantos e tantos alunos, especialmente aos mais desfavorecidos. Em que o fosso entre as condições de aprendizagem dos mais favorecidos e dos mais desfavorecidos continua a aumentar. Conforma-se com o facto do estatuto socioeconómico das famílias determinar a desigualdade de oportunidades? É que quase 50% dos alunos mais desfavorecidos não atingiu competências mínimas a matemática e esta média desce para 9,6 nos mais favorecidos. Em Portugal, a diferença entre eles é de 100 pontos percentuais. Não entende ou conforma-se que o Estado não tenha conseguido mitigar estas assimetrias sociais e continua a cavar este fosso? Continuamos com 40 mil alunos sem professores no início do segundo período, Sr. Ministro. O regime jurídico de habilitação profissional para a docência, que tem sido alvo de inúmeras críticas e que a semana passada esteve reunido também com um conjunto de professores das várias instituições de ensino superior e que mais uma vez foram renovadas as críticas, queria-lhe perguntar qual é afinal o ponto de situação desta matéria que tem com certeza a ver com a incapacidade de até hoje não ter conseguido resolver a ausência e a falta de professores e portanto é assim que deixa também o Ministério da Educação. Reconhece ou não que a carga burocrática que se comprometeu também a aliviar e a que os professores estão sujeitos, retirando-lhes disponibilidade para a nobre missão de ensinar, poderá ter também contribuído para estes resultados? O que tem a dizer aos professores recém-vinculados, que já vieram dizer que se tiverem que concorrer a todo o país, ponderam abandonar o ensino? Termino, de facto, com os resultados a que o Diário de Notícias teve acesso quanto às provas de aferição e que são, de facto, um desastre, pelo menos daquilo que conhecemos, Sr. Ministro, e é este o ponto de situação do seu mandato e, portanto, não nos deixa saudades, porque deixa, de facto, uma marca negativa na educação. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Passo de imediato a palavra ao Sr. Ministro. Muito obrigado, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sra. Deputada Sónia Ramos. Levantou muitas perguntas e eu vou tentar responder no tempo limitado, porque as perguntas geralmente são, as respostas são de complexidade maior do que o reducionismo das perguntas. Não consigo, contudo, deixar de comentar o facto do mantra do nivelar para baixo, das políticas socialistas, etc. Fui fazer um bocadinho de arqueologia e ver há quantos anos é que o PSD usa o tema do facilitismo. Usa em 2024, porque tudo está pior em 2024. Em 2014 não, porque era governo, nessa altura não havia facilitismo. Em 2004 temos declarações, em 2008, 2004 temos declarações de personalidades afetas ao PSD a falar de facilitismo. Em 2002 também, na altura um ex-ministro da Economia do PSD também falava de facilitismo. Em 1997 também, e em 1999 o PSD falava de facilitismo. Portanto, aquilo que vemos é um PSD que, de facto, está sempre a repetir os mesmos chavões, como eu dizia na intervenção inicial, sempre a olhar para trás, até agora, até a bandeira monárquica aparece nos vossos eventos, olhar para a frente e propor é que nunca ouvimos. Respondendo às suas questões, em primeiro lugar, a reiterar aquilo que já tive a oportunidade de dizer na última audição, registro que a senhora deputada já teve a oportunidade de ler melhor o relatório e não apenas os artigos de opinião sobre o relatório, porque já vai um bocadinho mais fundo na análise, mas obviamente que tanto em Portugal como em qualquer outro país, quando há piores resultados, nos preocupamos, agimos, reforçamos iniciativas que já estavam em curso. E isto não é dizer ou declinar qualquer preocupação, como tenho tido a oportunidade de dizer, também aqui na Assembleia, de reagir, de explicar. Obviamente que
Nós temos que fazer uma leitura que seja uma leitura contextualizada. Quando a própria OCDE diz a pandemia não explica tudo, diz isto no contexto da observação, em particular nos países europeus, de uma evolução de tendência negativa que é anterior a 2018. Também é preciso rigor na análise, dizia a senhora deputada. Em 2015 estávamos acima da média, ocupando os melhores lugares do ranking da OCDE. Onde? Quando? Estávamos no meio da tabela. Portanto, vamos lá ter cuidado na análise. O que aconteceu em 2015 foi uma convergência com a média da OCDE, com resultados já na altura muito preocupantes em que Portugal é um país em que as desigualdades socioeconómicas aparecem como um preditor mais forte até do que noutros países, e a convergência com a média da OCDE mantém-se até num período de redução dos resultados, que tem a pandemia como fator explicativo, tem outros fatores explicativos, e esses sim merecem e devem ter uma análise mais aprofundada, e eu fui o primeiro a dizer exatamente isso. Faz a senhora deputada também uma análise, ainda bem, das assimetrias entre NUTs. Escusava ter esperado pelo PISA, porque felizmente o Ministério da Educação, nos últimos 8 anos, se há coisa que tem vindo a fazer, é a não fazer depender toda a análise e a intervenção de um resultado de um estudo internacional. Nós temos hoje, basta entrar no site InfoEscolas, que ao tempo da governação PSD-CDS, em que foi criado, e bem, era apenas uma réplica pública daquilo que aparecia nos rankings dos jornais, basicamente ignorava todo o ensino profissional, ignorava correlações com desempenho socioeconómico. Hoje temos dezenas e dezenas de indicadores que permitem intervenção, e não é por acaso que, no caso concreto da região do Algarve, enunciámos como objetivo para a equipa do Programa Nacional de Promoção de Sucesso Escolar, num trabalho que já está em curso com a CCDR do Algarve e com a entidade intermunicipal, uma intervenção dirigida àquela região. Porquê? Porque tem características específicas que têm a ver com, em grande parte, com a ida precoce e sazonal de alunos para contexto de trabalho. É a região do país em que o fenómeno da imigração começou mais cedo e com repercussões que agora também aparecem no PISA maiores, e é por isso que estamos a fazer intervenções diferenciadas em termos regionais e locais, e não apenas ter umas medidas simplistas que são iguais para todos, independentemente dos contextos locais e regionais. Pediu-me 3 informações, provavelmente terei que voltar a elas noutra intervenção, em virtude do tempo, mas não posso deixar de comentar uma, que certamente teremos a oportunidade de regressar. Não há 40 mil alunos sem aulas no início deste período, são cerca de 1.100, não há alunos sem aulas a pelo menos uma disciplina desde o início do ano letivo. Qualquer aluno sem aulas é um problema que temos estado a resolver, mas as medidas que temos posto em curso têm permitido responder o mais rapidamente possível, aliás, mais rapidamente do que noutros anos em que o seu partido tinha responsabilidades governativas, às substituições de professores que acontecem todos os anos. Muito obrigado, Sr. Ministro. Eu passo agora a palavra aos restantes grupos parlamentares, começando pelo Partido Socialista, ao Sr. Deputado Tiago Estevão Martins, para a sua intervenção. Obrigado, Sr. Presidente, Sr. Ministro, Sr. Secretário de Estado. Nós, de facto, tivemos aqui mais uma vez uma oportunidade perdida naquilo que foram estas 2 intervenções iniciais, porque, de facto, esta é uma matéria relevante. É, aliás, esse o motivo pelo qual nós aprovámos esta audição, porque nós entendemos, tal como temos entendido até aqui, que estas matérias, nomeadamente os estudos comparados da OCDE, que, aliás, têm vindo a ser desenvolvidos durante as últimas 3 décadas, nos permitem fazer um esforço de reflexão e também podermos olhar de fora para dentro e percebermos aquilo onde estamos a performar melhor e a performar pior. E é por isso que nós, de facto, decidimos viabilizar esta audição, porque esta é efetivamente uma questão decisiva, e aquilo que nós esperávamos era pelo menos que pudéssemos utilizar este espaço para fazer uma discussão, diria, pelo menos um pouco mais informada. E dizer isto é dizer que esta é uma questão que, merecendo uma análise séria, e que não seja oportunista,
merece que a façamos com os dados, naturalmente, mas com a informação. E a diferença entre informação e dados é relevante. E por isso estas tentativas permanentes de tornar estas matérias como análise ou como espaço de avaliação da performance de governos ou dos governos com os quais o estudo coincide, eu diria que, em termos metodológicos, é questionável, em termos políticos, certamente duvidoso, em termos de seriedade, questionável. E por isso nós, de facto, nós ao longo do tempo temos assistido a momentos paradigmáticos na avaliação do PISA, nomeadamente pelo PSD. Creio que o mais evidente foi o de 2015, em que atribuía determinados resultados a determinada política de exames, quando os alunos nem sequer estavam contemplados nessa mesma análise, ou pelo menos parte significativa desses alunos. E aparentemente hoje temos novamente um esforço semelhante, mesmo que o estudo assinale e advirta para algumas das questões concretas que aqui estão a ser avaliadas e ditas, que objetivamente não estão ditas dessa forma e pelo menos não apontam nesse mesmo sentido. Darei um exemplo, nomeadamente, sobre algo que a Iniciativa Liberal referiu, sobre a relação entre fecho de escolas e performance. De facto, eu vou citar, porque tive a oportunidade de o fazer durante a sua intervenção, e vou ler. The relationship, ou seja, a relação entre os fechos de escola induzidos, muitas vezes citado como a causa principal de declínio de performance, não é assim tão direta. Ou seja, nós, de facto, se queremos fazer esta discussão, temos que utilizar os dados para perceber, de facto, o que é que nós estamos a discutir. Porque eu creio que aquilo que todos nós aqui percebemos é que os dados não são positivos. E o facto dos dados não serem positivos convoca-nos a todos para fazermos uma reflexão conjunta. E essa reflexão parte precisamente do pressuposto de tentarmos entender coletivamente porque é que no espaço da OCDE há um declínio generalizado. E essa percepção, essa discussão, peço imensa desculpa se estiver a dizer algo que incomoda os meus deputados, mas vai muito para além daquelas que são as divergências que aqui apontamos sobre políticas educativas nacionais. Nós vimos o exercício da Iniciativa Liberal e do PSD durante toda esta audição em tentar fazer coincidir determinadas posições sobre determinados assuntos que podem ou não ter impacto sobre esta matéria, mas que decididamente não estão no estudo. E por isso quiseram ouvir o Sr. Ministro sobre o estudo, mas na realidade aquilo que aquilo nos trazem é uma leitura do que não está lá. E por isso, se é para debater o estudo, nós temos lá informação suficiente. Temos dados e informação suficiente para fazer essa discussão. Mas isso implica que nós estejamos dispostos a refletir conjuntamente sobre o que podemos mudar. E de facto, eu procurarei focar-me em três aspectos que são, no nosso entendimento, relevantes e que se focam nas grandes tendências que nós podemos encontrar. A primeira é que, de facto, há uma regressão generalizada da performance dos alunos nos diferentes sistemas educativos, pelo menos de grande tendência, e que nos leva a ter que refletir de forma alargada o que é que está a acontecer ao nível dos diferentes sistemas educativos e, fundamentalmente, o que podemos fazer para o reverter. A segunda grande conclusão que nós podemos extrair, nas grandes tendências, volto a referir, é que Portugal tem, de facto, revelado um caminho ascendente de melhoria dos indicadores, que durante algum tempo coincidiu com o declínio da média da OCDE e agora são similares, precisamente também são coincidentes, são convergentes, quando a OCDE começa a revelar este mesmo declínio. E um terceiro é que existe uma necessidade de avaliação aprofundada destes resultados, porque a nossa ambição, naturalmente, não é a média da OCDE, terá naturalmente que ser ambicionar ou compararmos com o topo. Eu creio que é aquilo que todos os sistemas educativos procuram, aquilo que todos nós aqui procuramos, e eu lamento que nós não tivéssemos pedido hoje olhar para este estudo de outra forma e que tivesse sido apenas mais um parênteses numa campanha eleitoral em curso e não um espaço decisivo para podermos fazer uma reflexão que fosse um bocadinho para além disso. Havendo certamente mais para debater, e porque como o tempo se extinguiu, eu gostava de questionar o Sr. Ministro sobre esta mesma questão e sobre esta perspectiva generalizada que nós assistimos nos diferentes sistemas educativos e sobre esta nossa ambição de conseguirmos comparar melhor e de inverter este ciclo. E a questão que eu lhe deixo é precisamente essa. Que hipóteses é que encontra para que nós estejamos a verificar este declínio nos diferentes sistemas educativos e o que é que nós podemos fazer para melhorar? Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Passa a palavra ao Sr. Ministro. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado Tiago Estevão Martins, pela análise e pela densificação
que faz destes resultados e, sobretudo, por este enquadramento mais geral, que de facto é, e voltando à intervenção da Sra. Deputada Sónia Ramos, é, neste momento, uma das matérias principais de discussão nos diferentes comitês da OCDE e não só, também a Unesco está a debruçar-se sobre estes e outros resultados, sobretudo na sequência da pandemia. Nós temos, de facto, e eu gostava de notar isto, nós temos registado uma coerência grande entre os instrumentos de avaliação externa nacionais e internacionais, e aliás, aquilo que foi comentado também pela Sra. Deputada Carla Castro sobre as provas de aferição, mostra exatamente essa coerência. É preciso também ler em série, ou seja, nós observarmos, nós não nascemos porque há eleições a 10 de março, para o tema das provas de aferição. Agora, nós temos registado resultados preocupantes desde as suas primeiras edições. Aliás, a nível internacional, as nossas provas de aferição são observadas e estudadas com algum interesse na medida em que nós passámos a devolver às escolas e às famílias resultados muito mais desagregados, relatórios individuais, relatórios que permitem análise de escola, efeitos de turma dentro da mesma escola, para perceber com muito mais densidade aquilo que se passa nos diferentes domínios. E desde que temos estes resultados, desde 2016, que temos vindo a intervir em várias frentes, sendo que todos sabemos que os resultados em educação nunca são imediatos, só quem é ingênuo ou outra coisa que não me apetece adjetivar é que dirá assim, porque colocámos um exame no quarto ano de escolaridade, os alunos que não fizeram esse exame em 2015 tiveram melhores resultados no PISA. Só numa leitura destas, que ainda por cima é pouco séria, é que podíamos estar à espera destes resultados imediatos. Mas vou citar alguns dos exemplos de áreas em que estamos a trabalhar e em que trabalhamos também num contexto mais alargado de cooperação com outros países. Há uma diferença grande ao longo destes anos, muito relacionado com o perfil dos próprios estudantes participantes. Todos os países, e isto já tem sido matéria de discussão em alguns fóruns, todos os países que felizmente têm uma redução do abandono escolar precoce, e Portugal é um dos países que está na linha da frente desta redução, acabam por ter uma população escolar aos 15 anos que tendencialmente estava fora do sistema educativo. Ainda bem que não está, mas nós temos alunos com perfis diferenciados. Em Portugal, nós temos mais do dobro da população imigrante hoje em Portugal do que tínhamos há uns anos, com as dificuldades inerentes, e a que é preciso dar resposta, para estes alunos e as alterações que fizemos no âmbito do plano do Português Língua Não Materna e o guião de acolhimento que estamos também a preparar para apresentar para os alunos imigrantes, visa também dar resposta a estas situações. Caso específico da matemática. A matemática, lembro de há uns anos, era eu secretário de Estado, ter-me referido à matemática como a disciplina do insucesso, historicamente, não é nem deste governo, nem daquele, nem daquele outro, desde que nós éramos pequeninos já, a matemática sempre foi marcada como uma das disciplinas mais associadas ao insucesso escolar e ainda por cima em que este fator da condição socioeconómica dos alunos parece mais determinante até do que noutras disciplinas. E também com uma circunstância que é, e os novos indicadores que desenvolvemos mostram isso, é uma disciplina de que não se recupera facilmente. Ou seja, um aluno que reprova ou que tem uma negativa à matemática, dificilmente nos anos seguintes, pela própria natureza da disciplina. E então, o que é que temos vindo a fazer em relação a isso? Para já intervir o mais depressa possível, o mais cedo possível. As orientações curriculares para a educação pré-escolar que nós aprovámos em 2016 têm um grande foco nas literacias emergentes, na leitura e na matemática, na numeracia logo desde a educação pré-escolar. As várias iniciativas, e basta ir ao site do Programa Nacional de Promoção de Sucesso Escolar, nós temos lá múltiplos relatórios realizados ao longo destes anos de iniciativas de escolas que conseguiram desde cedo a reverter
maus resultados em matemáticas com estratégias e projetos dirigidos. Estou-me a lembrar da ação do IPAT-IAMAT, estou-me a lembrar de dinâmicas de organização de turmas que geraram melhores resultados e de um relatório particularmente importante que tem de ser apropriado por todo o sistema, que são as 50 medidas com mais eficácia na redução dos baixos desempenhos nestas disciplinas. O Plano Nacional de Leitura tem vindo a trabalhar e está neste momento a reforçar todos os materiais de leitura orientados da sala de aula para que eles respondam àquilo que é identificado nas provas de aferição e nos estudos internacionais e também nos exames nacionais como as áreas de maior dificuldade. A apreensão global do sentido de um texto, as inferências que se fazem, para não estarmos só a trabalhar, como já se fez aqui, com saber se os meninos conseguem repetir pseudopalavras, que são testes de desenvolvimento psicolinguístico, mas não são testes de leitura, como já tivemos em documentos curriculares no passado. Obviamente que aquilo que queremos é ir mais longe, compararmos de facto com os países de topo. Vou mesmo terminar, Sr. Presidente, dizendo o seguinte, por exemplo, o país da Europa, dois dos países da Europa que contradizem indicadores na OCDE, são a Estónia e a Irlanda. E quando nós olhamos para o seu currículo na leitura, são currículos muito mais próximos daquilo que temos vindo a fazer com as aprendizagens essenciais de português e com a orientação do Plano Nacional de Leitura, do que uma mera repetição de programas que estiveram em vigor nos anos 50, 60, 70 ou 80 e que não geraram esses resultados. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Ministro. Eu passo agora a palavra ao Sr. Deputado Gabriel Mitar Ribeiro, do Chega, para a sua intervenção. Obrigado, Sr. Presidente. Senhoras e senhores deputados, saúdo o Sr. Ministro da Educação e o Sr. Secretário de Estado a quem retribuo os votos de bom ano, 2024. Os resultados do PISA 2022, a literacia, a matemática, a literatura e ciências para os alunos de 15 anos foram maus. Os resultados globais das provas de aferição de 2023 no 2º, 5º e 8º ano foram no mesmo sentido. Eu até estaria disponível a admitir que os resultados foram aceitáveis ou até explicáveis ou até poderiam ter melhorado, como em anos anteriores, o caso de 2015. Mas isso em nada alterava o desastre em que há muito se foi transformando a escola pública. Se os resultados tivessem ficado na média ou acima da média, a indisciplina e a violência nas escolas tornar-se-iam fenómenos aceitáveis? A imigração desculpa isso? A hecatombe social de metade dos professores estar em sofrimento físico e psicológico inocentaria os responsáveis políticos por essa situação? O longo descalabro financeiro em que se arrasta o Ministério da Educação ficaria resolvido por milagre? O congelamento do tempo de serviço dos professores nunca teria acontecido? Será que os alunos sem professores amanhã passariam a ter professores, etc, etc, etc? Isto para dizer que os resultados do PISA 2022 e das provas de aferição de 2023 não são o problema. São meros sintomas de diversos falhanços estruturais do sistema de ensino que nunca foram enfrentados. Os professores e a escola pública há muito que foram abandonados pela insensibilidade social deste Parlamento, muitas vezes disfarçada em torno de resultados como os do PISA ou a enorme lista de supostos benefícios aqui apresentada pelo Sr. Ministro. Claro que o Sr. Ministro da Educação foi, é e será hábil em explicar os resultados do PISA. Saberá explicar tudo e mais alguma coisa sobre os resultados das provas de aferição. O facto é que o Partido Socialista alastrou como nunca o incêndio numa floresta que já estava a arder, a escola pública, pelo menos desde 2008. E o PS destaca-se pela habilidade de insistir em fixar os olhos dos portugueses nas poucas árvores que ainda sobram e as árvores que lhe convêm, agora sobre os detalhes estatísticos do estudo sobre o PISA, para que as pessoas continuem sem perceber que a floresta foi arrasada. Questiono o Sr. Ministro da Educação, João Costa. Tem orgulho da herança que deixa à escola pública ao fim de 8 anos? Um último conjunto de questões. Sr. Ministro, será que os resultados do PISA 2022 e das provas de aferição vão fazer com que o Partido Socialista, mas também o Partido Social Democrata, corrijam finalmente as disfuncionalidades do sistema de classificação dos resultados escolares, um problema grave que nada tem de novo, sim ou não?
é que eu insisto nisto, temos avaliações quantitativas de níveis de 1 a 5 no básico, valores de 0 a 20 no secundário, percentagens de 0 a 100 onde calha e parâmetros de 0 a 10 para a avaliação dos professores. Depois temos classificações qualitativas que se sobrepõem e anulam em relação às quantitativas. Muito insuficiente, insuficiente, insuficiente por aí fora. Logo, as escalas quantitativas e as escalas qualitativas sobrepõem-se e anulam-se entre si nesta salada russa. Juntemos a restante bola de neve burocrática de fichas e mais fichas e de relatórios e mais relatórios de avaliação onde se inclui o projeto Maia. Há ainda a cereja no topo do bolo, essa exclusivamente socialista, chamada examicídio. O Sr. Ministro, como os demais presentes, será que não tem consciência que tal parafernália burocrática que impõe um grosseiro facilitismo na avaliação escolar é uma máquina política fortemente repressiva que chega e sobra para destruir a sanidade mental de quem trabalha numa sala de aula? Espero que a 10 de março, educadores, professores, famílias e demais portugueses responsabilizem severamente todos aqueles que ao longo destas décadas conduziram a escola pública ao descalabro em que hoje se encontra. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Eu passo de imediato a palavra ao Sr. Ministro para a sua intervenção. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado Gabriel Mitar Ribeiro. Embora esta audição seja sobre o PISA, a sua intervenção foi quase sobretudo menos sobre o PISA, mas eu ainda assim vou tentar contextualizar no quadro daquilo que aqui nos trouxe. E talvez a única coisa em que estejamos de acordo é que, sim, sempre que olhamos para resultados, estamos a olhar para sintomas. Não estamos a olhar nem para o princípio nem para o fim. Estamos a olhar para algo que deve ser analisado com rigor, deve ser a base, a evidência base para as políticas que depois se definem, das quais se desiste, para as quais se avança, por aí fora. Eu gostava de relembrar a sua memória autoral, quando diz que a escola pública começa numa vertigem terrível a partir de 2008. Eu sei que está a tentar fazer uma associação a outros momentos de governação socialista, mas os seus próprios livros, com títulos tão nobres como A Lógica dos Burros, em que se refere a alunos, são anteriores a 2008, na altura muito elogiados e prefaciados por iminentes figuras do PSD, já antecipando os namoros que atualmente conhecemos entre PSD e Chega. Mas deixe-me dizer o seguinte: esse discurso das décadas de descalabro da escola pública são os discursos saudosistas e perigosos de quem tem muito medo do sistema democrático, de quem tem muito medo das evidências que mostram que a escola pública portuguesa, que é frequentada por mais de 85% da população portuguesa, foi o principal pilar do desenvolvimento do nosso país, na liberdade, na qualificação, na inovação, na infraestruturação do país. Não foi por termos uma escola pública tão má como a senhora pinta que nós temos, senhor deputado, não é o senhor, é o senhor deputado, que nós temos estes resultados de desenvolvimento do país. Com tudo o que está por fazer sempre, tudo o que está por fazer. E é sempre possível fazer mais, ir mais longe e, sobretudo, olhar para resultados e até, como dizia a senhora deputada Sónia Ramos, não nos conformarmos quando temos ainda, não só aqui, mas aqui só me preocupa mesmo o caso português, quando temos ainda, e persiste em ser, a condição socioeconómica das famílias o principal determinante do sucesso ou insucesso escolar, sendo também que já sabemos, porque temos novos indicadores que mostram isso, que não há fatalismo. Ou seja, as análises regionais que temos vindo a promover mostram também que
alunos e o indicador de equidade que desenvolvemos e que está também no InfoEscolas, alunos com o mesmo perfil socioeconómico, em diferentes contextos, chegam mais longe do que outros. Mas isso foi possível porque não nos limitámos a fazer exames, mas temos indicadores que nos mostram percursos diretos de sucesso, a evolução dos alunos, as correlações entre os alunos e os seus contextos familiares, para percebermos exatamente e podermos densificar e especializar a resposta que damos. Por exemplo, para dar um exemplo, nós sabemos que, e isto é algo que felizmente não aparece em nenhum dado, nenhum exame ou nenhuma prova de aferição, mas nós sabemos que a mais forte correlação que existe nas aprendizagens iniciais é com uma educação pré-escolar de qualidade. E por isso mesmo, o termos aberto várias centenas de salas na rede pública, o termos das maiores taxas de pré-escolarização a nível europeu, é um investimento muito forte e precoce na qualidade das aprendizagens que depois vão acontecer no início. Queria só dar aqui três notas. Uma é, sei que já trouxe esse assunto aqui, das várias escalas e classificações, acho que isso não é propriamente algo que seja muito perturbador para o sistema educativo. Olha, o PISA é de 0 a 1000 e não é isso também que perturba este debate, e todos sabemos fazer conversões, não é? 500 pontos em 0 a 1000 é 50 em 0 a 100, portanto não deve ser muito, muito, muito complexo. Mas queria dizer o seguinte, a primeira coisa que gostava de dizer é que não houve ao longo deste ciclo político qualquer examicídio. Nós temos exames nacionais do ensino secundário, temos provas finais de ciclo de nono ano, temos mais instrumentos de aferição do que tínhamos antes disto, portanto, ao contrário do que alguns querem tentar convencer a população, não há qualquer aversão à avaliação externa. Há sim, poderá haver sim, uma aversão à não devida utilização dos dados da avaliação externa. E isso, quer o Instituto de Avaliação Educativa, quer outros organismos do Ministério da Educação, têm vindo a fomentar um uso adequado destes resultados com o projeto PAR, que acompanha as escolas na leitura dos relatórios das provas de aferição, com os guiões de práticas e sugestões que estão disponíveis no site do IAV para intervenções didáticas em função dos resultados, com o site dos itens em sala de aula também, com a correlação entre itens utilizados em provas, os resultados desses itens e sugestões didáticas que são colocadas. Mesmo para terminar, sem comentários, custa-me que estejamos num Parlamento em que se faz uma associação direta entre violência em disciplina e imigração. Muito obrigado, Sr. Ministro. Desculpa. Passo de imediato a palavra ao Sr. Deputado Alfredo Maia, do PCP, para a sua intervenção. Mas não existe esse resultado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimento o Sr. Ministro, Sr. Secretário de Estado. Deputado. Eu começaria, enfim, desenvolvendo de forma mais breve possível em quatro tópicos fundamentais. Eu gostava de salientar que, em relação aos resultados das avaliações, quaisquer que eles sejam, e ponderando os dados, os significados, os contextos, eles são sempre inseparáveis das condições em que, no caso concreto da escola, a avaliação é feita e a função é cumprida, e sobretudo em relação aos objetivos que se pretende alcançar. E aqui coloca-se, em relação à escola pública, uma questão fundamental, que é qual é o objetivo da escola pública. Naturalmente que o objetivo da escola pública é promover a inclusão e, sobretudo, formar cidadãos capazes de pensar pela sua própria cabeça, portanto, e não propriamente uma elite. A escola pública não tem como missão nenhuma espécie de engenharia social ou de engenharia pedagógica, que algumas escolas têm,
E nós poderemos aqui todos discorrer sobre a forma como é possível fazê-lo. E sabemos que em algumas escolas privadas, e há que dizer isto com toda a frontalidade, como é que se chegam a determinados resultados? Basta, a partir de certa altura do percurso escolar, convidar os pais e encarregados de educação a retirarem o aluno daquele colégio. Naturalmente que não é isso que se pretende da escola pública, antes pelo contrário. E em relação a esta questão, eu passaria ao segundo tópico para salientar, em nome do PCP, o seguinte. A escola pública é uma aquisição democrática consolidada. Já não é um objetivo, é uma aquisição democrática consolidada. E isto remete-nos para a questão é como resolver os problemas da escola pública, que os tem, mas salientando desde logo, e terceiro tópico, o PCP não alinha com nenhum, mas absolutamente nenhum, projeto de desmantelamento da escola pública, antes pelo contrário. Bateu-se ao longo de todos estes anos, bate-se e continuará a bater-se, pela valorização da escola pública. E aqui chegado, Sr. Ministro, nós temos que reconhecer que a escola pública, hoje mais do que nunca, porventura amanhã também mais do que nunca, tem de ser continuamente valorizada. Até nas suas condições físicas, ainda que hoje elas estejam remetidas para outros poderes, sem embargo, dos poderes da administração central. E nós sabemos como muitas vezes as próprias condições físicas, o aspecto, a envolvente, a arquitetura, e depois um elemento que já referi por várias vezes, a própria capacidade e a qualidade da apropriação do espaço pelos alunos, pelos professores, pelos funcionários, pela comunidade escolar, tem a sua influência na qualidade e na produção da escola. Mas eu gostaria de salientar, porque nunca é demais dizê-lo, e está perfeitamente na ordem do dia, perfeitamente na ordem do dia, que tem a ver com a valorização dos profissionais da educação. Naturalmente dos professores aos auxiliares, passando pelos técnicos de várias carreiras, etc. E naturalmente, Sr. Ministro, tinha que insistir nisto, o problema da valorização das carreiras, dos salários, da atratividade de jovens para esta função primordial. E, portanto, como condições prévias para a garantia de uma escola, de facto, inclusiva, que promova, através de instrumentos como a redução do número de alunos por turma, naturalmente com o reforço do corpo docente, o reforço dos apoios. E era neste sentido que deve encaminhar-se a nossa reflexão, sempre em ordem a valorizar a escola pública, os seus profissionais, os seus alunos e a sociedade em geral. E disse, muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Passo de imediato a palavra ao Sr. Ministro. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado, pela sua reflexão inicial muito rica para este debate. E eu gostava até de relacionar também com o tema da audição, no seguinte sentido. Quando o Sr. Deputado fala da finalidade da escola como a finalidade de uma escola de capacitação para uma cidadania ativa, informada, esclarecida, muitas vezes há quem tente fazer disto dicotomias que não existem. Eu preciso de saber ler bem e desenvolver literacia de leitura para desenvolver as competências de cidadania, mas também preciso delas para saber depois interessar-me por aquilo que leio e fazer as tais, como respondia ao Sr. Deputado Tiago Estevão Martins, as tais análises mais finas e de apreensão e de inferências que se fazem. E, de facto, este é, e também no quadro das discussões que estamos a ter a nível global, a nível internacional, isto envolve novos equilíbrios. Ou seja, quando nós queremos uma escola para todos,
a própria definição dos métodos pedagógicos, dos objetivos curriculares, é recalibrada em função desta escola que é para todos. Porque se nós tivermos uma escola que significa, independentemente de quem lá está, ela está desenhada para aqueles 5% que aprendem de qualquer maneira, nós vamos responder a essa minoria. Mas a maioria volta ao quadro em que estávamos há 30 anos, há 40 anos, e a que não queremos voltar, quando tínhamos percentagens de abandono escolar superiores a 50%, que não foi assim há tanto tempo. Foi há 3 décadas, foi quando nós, alguns de nós, ainda andávamos na escola. Eu há 3 décadas já não andava, mas ainda tenho essa ilusão. Isso que diz é mesmo muito importante, porque é isso que está a informar estes debates que estamos a ter a nível global. Debates sobre o currículo. Um dos temas que, a par da análise do PISA, tem vindo a ser feito e tem vindo a ser debatido em alguns dos órgãos da OCDE, da própria instituição que promove o PISA, tem a ver com as questões sobre a obesidade curricular, se conseguimos ensinar tudo, deixando para trás quem não consegue acompanhar tudo, é um debate muito difícil, a que nós também nos atirámos aqui quando fizemos as aprendizagens essenciais, o debate do conjunto de competências que queremos que os alunos desenvolvam, e o nosso perfil dos alunos é alinhado com esses debates em que temos vindo a participar, e até nos outros sub-PISAs que geralmente não são objeto de discussão. Há um PISA da literacia financeira em que Portugal tem participado, até com resultados interessantes. Há uma discussão sobre o PISA, sobre se deve haver uma aferição também global daquilo que se chama competências de cidadania e como é que isso se faz num quadro internacional. Tudo isso está a acontecer. Portanto, este debate que o Sr. Deputado aqui traz tão bem é, de facto, muito além de olhar para os pontos num ranking de 3 em 3 anos. Um resultado também do PISA, e que já aqui referi, que tem sido erradicado da discussão pública, penso por alguma conveniência, é que o PISA mostra que não existem assimetrias de resultados entre escola pública e escola privada. Ou seja, este PISA não alimenta narrativas que existem de desmerecimento da escola pública nos seus resultados. Mostra como muito mais preponderante a variação intra-escola do que a variação entre escolas em função da natureza, da sua natureza administrativa. Eu não posso mais do que subscrever aquilo que o Sr. Deputado disse sobre todas as condições à volta das aprendizagens como fundamentais, as condições físicas. Foi por isso que nós fizemos, no âmbito do Portugal 2020, são mais de 1000 intervenções de requalificação em escolas no país. Temos agora o programa Escolas para a Intervenção em mais 451, totalmente financiadas aos municípios pelo PRR, pelo Portugal 2030 e por financiamento através do BEI, com um grande foco nas escolas 2-3, que foram as que ficaram mais desprotegidas, porque nem foram parque escolar, nem foram intervencionadas pelos municípios. Há várias medidas em que certamente não tendo chegado a todas as aspirações dos profissionais, mas em que fizemos 22.500 professores que tinham contratos precários e hoje não têm, é um número muito significativo. Introduzir novas condições para vincular é bastante importante para reduzir o tempo na precariedade e, portanto, isto são passos dados. Só um comentário final, que escrevi aqui, quando o Sr. Deputado diz: a escola pública é uma aquisição democrática consolidada, é, mas como todas as aquisições democráticas, se não as tratarmos bem, há sempre quem não queira que elas o sejam. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Ministro. Passo agora à Sra. Deputada Joana Mortágua, do Bloco de Esquerda. Muito obrigada, Sr. Presidente. Sr. Ministro, não há dúvida de que os resultados do PISA devem motivar a nossa reflexão. Parece ser consensual que a pandemia não justifica tudo, isto tem várias leituras. A primeira leitura é que a pandemia não teve os mesmos efeitos em todos os países. A segunda é, não justificando tudo, quais são as outras justificações para além da pandemia. A verdade é que
No segundo caso, nós podemos incluir-nos numa tendência negativa da OCDE, mas também é verdade que a nossa tendência relativamente ao PISA de queda de resultados é mais acentuada do que a média da OCDE. Poder-se-á explicar que nós temos um sistema de ensino que é mais permeável a desigualdades e que a pandemia acentuou essas desigualdades, que isso esteve relacionado com os confinamentos. Recordo na altura o estudo dirigido pela professora Susana Peralta na nova SBE sobre as condições das crianças e das famílias portuguesas para estudar em casa e a maneira como isso se relacionava com os confinamentos e com o período em que as escolas estiveram encerradas e de como os obstáculos à vivência educativa e à experiência educativa em ambiente doméstico eram imensos e, sobretudo, eram brutalmente agravados pelas condições socioeconómicas e, desse ponto de vista, até se explica que Portugal tenha tido uma queda mais acentuada, mas há outros fatores que nos devem causar preocupação, a par da reprodução das desigualdades, e é desse aspecto que eu queria falar. Porque já em abril de 2023, o Presidente do Conselho de Escolas, quando foi ouvido sobre o plano 21-23 Escola Mais, resumiu que o problema central da recuperação das aprendizagens era a falta de professores. E esta é, sem dúvida, uma questão central. Eu não vou aprender a discutir quem é que tem razão sobre se são 20 mil, 30 mil ou 1000 professores que faltam nas escolas. Toda a gente sabe que faltam milhares, toda a gente sabe que há alunos sem professores, toda a gente sabe que são os mesmos alunos ou as mesmas escolas que são consistentemente castigadas com a falta de professores e toda a gente sabe que a falta de professores é uma realidade. A não ser que queiramos voltar atrás naquilo que foi um avanço, que foi o reconhecimento de que havia um problema, acho que podemos partir desse consenso. A falta de professores é uma realidade. E, portanto, superando o conflito de números, o que eu lhe pergunto é se não acha que isto é um obstáculo, ou um dos principais obstáculos à recuperação de aprendizagens. E se não acha também, e eu ainda terei tempo, espero, e dados para perceber como é que foi comatada de emergência a falta de professores, e se não acha que a recuperação das aprendizagens pode ser severamente prejudicada pelo facto de estarem a ser contratados para as escolas professores com muito menos qualificações do que aqueles que estão a sair das escolas. O Sr. Secretário de Estado estava na cabeça, não sei se é para mim, se é para aquilo que está a escrever, mas isso é uma evidência. Estão a ser contratados por contratação de escola professores sem profissionalização. A não ser que o Sr. Secretário de Estado me queira dizer que um professor sem profissionalização tem mais qualificações do que um professor com profissionalização e não sei quantos anos de experiência, talvez me queira explicar como é que isso acontece. Eu não sei como é que isso acontece, a não ser que nós, e aí para justificar o facto de só haver, só conseguirmos neste momento professores sem profissionalização, se nós quisermos dizer que isso é bom para as escolas, então chegamos a um novo patamar de fingimento e de encobrimento daquilo que está em causa do ponto de vista de falhas da escola pública. E, portanto, o que eu lhe pergunto é, se a pandemia não explica tudo, o que é que explica o resto? Eu também não acredito, como o Sr. Ministro não acredita, que é terem tirado o exame do quarto ano. Não acredito nisso. É óbvio que tirar o exame do quarto ano não altera os resultados do PISA. Isso é mais do que evidente. E, portanto, o que é que explica? Eu apontei-lhe uma linha que tem a ver com a falta de recursos e, nomeadamente, a falta de professores. Gostava de ouvir qual é que é a explicação alternativa do Sr. Ministro. Pergunto-lhe, por último, se não acha que a transferência de competências para os municípios poderá agravar uma outra coisa que é apontada pelo PISA, que tem a ver com as desigualdades territoriais. Muito obrigado, Sra. Deputada. Passo a palavra ao Sr. Ministro, imediato. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sra. Deputada. Eu depois vou deixar tempo para o Sr. Secretário de Estado poder verbalizar a interação que tiveram através de troca de olhares.
Mas queria dizer o seguinte. Primeiro, eu não preciso de estudo nenhum da professora Susana Peralta, até com algumas variáveis questionáveis que eu li esse estudo no que ela dizia na altura sobre a habitação, para chegar à conclusão do que todos já sabíamos, que é que a pandemia agravou mais as desigualdades e que quem já estava em condição de desigualdade teve tudo ainda mais complicado. Não é preciso nenhum estudo feito a partir das extrapolações e, aliás, a resposta que foi dada de imediato no contexto da pandemia, e assim tivemos condições sanitárias para fazer, foi que todos os alunos cujas escolas identificassem que não tinham condições ou que o ensino à distância não era eficaz, voltassem às escolas e que as escolas estivessem abertas para esses alunos. Aliás, alguns dos estudos que saíram na altura fizeram a coisa mirabolante, que foi comparar efeitos do período de férias com o período pandémico, que é, em termos metodológicos, é uma coisa extraordinária. Bom, sobre as suas duas questões finais, para deixar tempo para o Sr. Secretário de Estado, queria dizer o seguinte. O que explica o resto é sempre multifatorial e questões de recursos existem. Existem também, nós temos neste momento países com muito mais falta de professores de Portugal, com variações diferentes no PISA. A Alemanha tem uma situação muito pior do que Portugal neste momento, e é um país que também cai bastante no PISA. Os Estados Unidos são um problema em que alguns Estados têm problemas muito mais dramáticos do que aqueles que nós temos, e por isso mesmo nós temos de olhar para tudo isto, e não é por acaso que o PISA não é anual. O PISA não é anual porque entre ciclos do PISA há um batalhão de análises de profundidade dos resultados que saem. Senhora Deputada, a questão dos exames e do quarto ano não é fé, é evidência. Quando mais subimos do PISA, eles não existiam. Quando começámos o nosso ligeiro declínio, eles existiam. Portanto, não há correlação nenhuma nem com a sua existência nem com a sua inexistência. Sobretudo, acima de tudo, não tiveram qualquer fator explicativo dos resultados, e toda a argumentação que muito povoou os nossos jornais, sobretudo aqueles que têm algumas tendências assumidas, foi dizer que foi por causa dos exames de quarto ano que os resultados no PISA pioraram, quando não há qualquer evidência. Portanto, nem precisamos de recorrer à fé, porque os dados terrenos mostram muito bem aquilo que aconteceu. E pedia então para... Muito obrigado, Sr. Ministro. Eu passo agora a palavra ao Sr. Secretário de Estado, António Leite, para os últimos dois minutos que tem. Muito obrigado, Sr. Presidente. Serei curto, até porque não estou com grande capacidade para ser mais do que isso mesmo curto, e com pouco mais do que capacidade de trocas de olhares. Mas aqui foi mais do que trocas de olhares. Eu gostava só de lembrar à Senhora Deputada algo que, aliás, já lhe disse várias vezes. Confesso que não há nada mais frustrante do que ter que repetir, passo o pleonasmo, repetidamente a mesma coisa às mesmas pessoas, vez após vez, depois de todas as vezes que tivemos o gosto de vir a este Parlamento. Eu gostava só de lembrar três coisas. Primeiro, sempre houve professores contratados sem profissionalização. Não estou a dizer que isto é uma coisa maravilhosa, mas sempre houve. Aliás, muitos daqueles que rasgaram as vestes quando agora fizemos esta última alteração foram todos eles contratados inicialmente não tendo profissionalização. E, portanto, este era o primeiro ponto que gostava de lembrar a Senhora Deputada. O segundo é que a única diferença que nós aqui fizemos foi o permitir que os licenciados pós-Bolonha pudessem também eles ser contratados ainda sem profissionalização. É o segundo ponto que eu gostava de relembrar. E, finalmente, não vale a pena repetir uma mentira muitas vezes, porque ela, por isso, não se transforma em realidade nem em verdade. E não é verdade que só consigamos contratar professores sem qualificação, porque, na verdade, os professores que a Senhora Deputada considera sem qualificação, mas que têm pelo menos uma licenciatura, não são mais, neste momento, do que 15% daqueles que estão a ser contratados. Portanto, talvez informar-se melhor, ou então não usar números errados, ajudasse à seriedade desta discussão. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Secretário de Estado. Eu passava agora a palavra, entramos agora na fase final, e eu dava a palavra à Sra. Deputada Carla Castro para os seus três minutos de intervenção final. Obrigada, Sr. Presidente. Isto vai ser um esforço titânico, tanta coisa que gostaria de dizer sobre o orçamento
Exato, sobre o orçamento, o que tinha mencionado sobre o aumento do orçamento. É um bocadinho mais preocupante, porque também temos de analisar, volto sempre a dizer, em relação à percentagem do PIB e em relação aos, resultados que temos. Falar sobre... Bem, o Sr. Deputado Tiago Chagão Martins dizer que os dados não são positivos. Pronto, pelo menos não há aqui uma negação, porque a negação é o primeiro óbice à resolução. E há aqui vários dados sobre o PISA, que quero voltar a dizer, nomeadamente, ou que quero sobretudo salientar, nomeadamente num tema que é particularmente grave, que é o tema da mobilidade social e da igualdade de oportunidades, e que o Sr. Ministro também falou sobre a preocupação dos termos da convergência. O problema é que quando nós vimos os dados, efetivamente, a situação é preocupante. A proporção dos alunos top performers, portanto os níveis 5 ou 6, é menor em Portugal do que na média da OCDE, em todas as áreas. Eu agora não vou dar aqui o desdobramento em matemática, leitura, ciências, tudo. Questões socioeconómicas. A matemática, os alunos do top 25% no estatuto socioeconómico bateram os alunos, portanto, do bottom 25% em 101 pontos. Na OCDE, a média são 93. E se nós formos ver todos estes dados, sistematicamente há um agravamento da situação. Não há uma convergência. E todos os fenómenos da imigração e tudo isso que mencionou há pouco, que há situações em que ajuda a explicar, os efeitos são semelhantes aos outros países, ou seja, a explicação não é por aí. O estatuto socioeconómico, e isto atende-se bem a este número, o estatuto socioeconómico vale 18% da variação da performance matemática em Portugal. Falou também que isso tradicionalmente é assim, mas na média da OCDE são 15%. Ou seja, nós não estamos a ir bem. Falou-se aqui muito de professores. Fantástico. Sim, há coisas positivas, já tínhamos falado na questão da alimentação e das refeições. Um número fantástico. Nos campos avaliados, os professores são mais dedicados em Portugal do que na média da OCDE. Passamos aqui a vida a falar sobre a dedicação e daquilo que os professores se superam a si próprios, pois não são só frases bonitas, está quantificado nos dados. Depois vamos ver que a percentagem de alunos em Portugal que estão em escolas cujos diretores assumem que a escola tem capacidade limitada face aos recursos, portanto, face à falta de professores, passou de 32% em 2018 para 62% em 2022. Dantesco, não há outra... Pior, nós também não podemos ficar necessariamente surpreendidos sobre isto. Ainda sobre a mobilidade, o último ponto. Para caracterizar, o PISA caracteriza o fairness como o objetivo de dar aos alunos a oportunidade de realizarem todo o seu potencial de aprendizagem, independentemente da sua origem. Isto é um indicador que eu gosto especialmente e que falo muitas vezes, já em plenário disse várias vezes, que a melhor escola não são a dos rankings. A melhor escola é aquela que faz o aluno superar-se e atingir o seu potencial. Pois Portugal é classificado como um país com fairness abaixo da média da OCDE. Eu acho que é isto. Não é questão da escola pública ou privada, porque muitas vezes, bem concreto, sou super atacada em relação a isso, quando falo não é a escola pública, é a política pública de educação que tem de estar em cima da mesa. Obrigado, e estes são os valores que temos de ver. Eu disse que ia ser um esforço titânico, e efetivamente muito mais haveria a dizer. Uma última frase, como última frase, nomeadamente nesta comissão, que... Creio mesmo que a política educativa em Portugal não tem sido promotora das aprendizagens e da mobilidade social como gostaria e como seria possível, e reiterar que a exigência é fundamental para o indivíduo, para a sociedade e sobretudo para aqueles obrigado, que vêm de meios mais desfavorecidos. Obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Sr. Ministro. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sra. Deputada. Também eu vou acompanhar o seu esforço titânico, porque quase queria contar uma história de 8 anos. Mas quando em 2016 apresentamos o Programa Nacional de Promoção do Sucesso Escolar às escolas, ao Parlamento, às comunidades intermunicipais, às CCDRs, o diagnóstico que traçámos foi o seguinte: Portugal é um dos países com as maiores taxas de insucesso, na altura era no quadro da União Europeia, é um dos países em que existem mais desigualdades associadas à condição socioeconómica. Também dissemos na altura, não é encaminhando precocemente os alunos com mais dificuldades para outros caminhos, para limpar estatísticas, que isto se resolve, porque essa era uma tendência que estava a ser seguida, e por isso norteámos toda a nossa política por uma política direcionada para a inclusão, alargando o próprio conceito de inclusão, exatamente para abranger todos os alunos que têm barreiras no acesso ao currículo, sejam elas de natureza social, seja por condição de saúde, seja por qualquer outra condição, até temporária,
Quisemos também, e esse é bastante o espírito das provas de aflição de que aqui falámos, agir o mais rápido, o mais cedo possível e ter mais dados para agir. E alguns dos indicadores que desenvolvemos, que estão hoje também, acho que quase nunca falámos disso aqui no Parlamento, num instrumento muito importante que é o referencial de avaliação externa das escolas, indicadores como os percursos diretos de sucesso, o indicador de equidade que se correlaciona muito com o indicador de fairness e é o meu indicador preferido daqueles que criámos ao longo destes anos, para que nós, quando falamos de qualidade do sistema educativo, não estejamos apenas a falar de dados absolutos, mas estejamos a falar também do quanto cada escola promove na melhoria dos resultados daqueles que pareciam, à partida, ter menos condições. E aquilo que nós vemos também, em alguns dos indicadores que nós temos vindo a ver, já discutimos isso aqui, é que a caminhada é muito lenta, muito mais lenta do que todos gostaríamos, e por isso é que nunca nos conformamos, como dizia a senhora deputada Sónia Ramos, e eu sou o primeiro a não me conformar, mas está a haver uma ligeira melhoria, gradual, continuada, consistente, dos alunos de condição socioeconómica mais baixa, na aproximação aos restantes. E isto não é num nivelamento por baixo, porque se alguns mantêm ou têm oscilações positivas, as duas curvas, em alguns dos indicadores, têm vindo a subir. Depois temos estes indicadores de que estamos aqui a falar, em que estes tropeções existem. Mas, portanto, não há qualquer negação, não há qualquer ausência de preocupação partilhada. Deixo só terminar dando aqui os resultados, as percentagens de alunos com resultados abaixo do nível 2, a evolução de 2018 para 2022 no PISA. Na matemática, há um aumento na média da OCDE de 7,2%, em Portugal de 6,4%. Na leitura, na OCDE, 3,8%, em Portugal, 2,9 pontos percentuais. Nas ciências, 2,6 na média da OCDE, 2,2 em Portugal. Mais uma vez, nós estamos um bocadinho abaixo da média, mas todos os aumentos a mim preocupam-me. Portanto, independentemente do que é uma convergência com a média e até uma tendência menos negativa do que a média da OCDE, o que me preocupa são os resultados dos portugueses, tal como a senhora deputada. Muito obrigado, Sr. Ministro. Passo agora a palavra à senhora deputada Inês Barroso, do PSD, para a sua intervenção neste debate. Muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimento o Sr. Ministro, Sr. Secretário de Estado, senhoras e senhores deputados. Sr. Ministro, é inacreditável a forma como ter respondido durante esta audição. Realmente, até na hora da despedida, o senhor insiste em manter a estratégia do Governo de brincar com as palavras e procurando confundir e baralhar os números. O senhor veio justificar os preocupantes resultados de Portugal no PISA com 5 minutos iniciais de referências à direita numa listagem eleitoralista do Partido Socialista? Desilusão, senhor Ministro. O senhor é professor. O que pretendíamos é que o senhor professor, agora no exercício de funções como ministro, fosse mais claro. Dizer que tudo isto merece uma reflexão conjunta, certo, mas significa que o Ministério da Educação ainda não vê necessidade de discutir desde já, até com os agrupamentos de escolas, estratégias de recuperação de aprendizagens para Portugal? O senhor Ministro disse que quer ir mais longe. Agora é que vai ser? Sr. Ministro, o senhor é o rosto do decréscimo do resultado dos alunos. Que conclusões podemos retirar das políticas socialistas educativas, das suas políticas? E a questão da pandemia, obviamente, é que não é desconsiderada, mas não pode servir de desculpa, tanto mais que estranhamente os resultados até subiram neste período. Ó, Sr. Ministro, em 2022 o Relatório Nacional das Provas de Aferição foi divulgado em novembro. Em 2023 não foi divulgado. Já estamos em janeiro de 24 e perguntamos qual a razão pelo qual o relatório ainda não foi divulgado, porque estamos expectantes relativamente sobre o que possa revelar. No início de dezembro, ou no final, perdão, de dezembro, a comunicação social falava em resultados desastrosos, descalabros, e dava exemplos. Em matemática, os alunos do segundo ano não registaram positivas em nenhum dos domínios avaliados. E mais de metade dos alunos do oitavo ano revelaram dificuldades em quase todos os domínios de ciências e físico-químicas ou em matemática. Sr. Ministro, o que tem a dizer sobre estes resultados? Que avaliação faz da opção de realização das provas de aferição em formato digital? O PSD alertou a miúdo que as dificuldades de concretização que iriam ser acrescidas e até inadequadas, principalmente para os alunos do segundo ano. O que fez o Governo? Que instrumentos tem o Ministério para facultar às escolas, por forma a que possam contrariar o descalabro dos resultados das provas de aferição?
Continua a considerar que escolas, infraestruturas, computadores, acesso à internet ou largura de banda larga estão assegurados em todas as escolas? E as zonas brancas? E a falta de técnicos de informáticos nas escolas? O senhor já ouviu os senhores diretores, seguramente, as associações de pais encarregados de educação, o que tem a dizer sobre esta matéria? E sobre o falhanço do vosso programa de recuperação de aprendizagens? Está confortável com a retirada de 3.300 horários às escolas? Não está incomodado com o facto de, à data, milhares de alunos estarem ainda sem professora pelo menos uma disciplina? Não está incomodado por mais de 1.000 alunos terem pelo menos uma disciplina à qual ainda não tiveram aulas desde setembro? É esta a vossa escola inclusiva? E relativamente aos professores, ao número elevadíssimo de aposentações que se estão a verificar porque não se acautelou atempadamente a sua substituição. Senhor Ministro, é imperdoável o que o Partido Socialista fez aos professores, aos alunos, aos pais, à sociedade e à educação do nosso país. Muito obrigado, Sra. Deputada. Passo agora a palavra ao Sr. Ministro. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sra. Deputada Inês Barroso. Eu acho que o que é imperdoável é o PSD insistir em trazer também dados que não são verdadeiros, como dizer, falar dos milhares de alunos que ainda não tiveram uma aula desde o início do ano letivo. Sejamos pelo menos sérios e rigorosos nas informações que se trazem à Assembleia da República, e eu tenho muita consideração e estima pela Sra. Deputada, mas não lhe reconheço assim a capacidade, como ouvi agora, de trazer dados falsos à Assembleia da República, e acho grave. Queria responder no tempo que tenho a algumas das questões que aqui levantou. Se eu puder. Eu agradeci que deixasse agora o Sr. Ministro fazer a sua intervenção. Eu vou parar o Sr. Ministro. Quando pergunta, e eu já aqui tinha referido, mas como esteve em constantes à parte e não nunca ouvir as respostas que fui dando, em termos de intervenção junto das escolas, há trabalho que tem vindo a ser feito e que vai continuar a ser feito. O trabalho que estamos a fazer com o PISA for Schools é exatamente isso. É um trabalho que, acompanhado pelas equipas da OCDE, faz com que as escolas que participaram no PISA possam ter uma análise mais detalhada e acompanhada de trabalho didático, trabalho pedagógico, sobre os resultados do PISA. Para não estarmos apenas a olhar para números, mas estarmos a olhar para a substância que está por trás de cada um destes números. O projeto já aqui referi, também não devia estar eventualmente atenta, o projeto PAR, que tem acompanhado várias escolas sobre a leitura e utilização dos relatórios das provas de aferição, não é mais do que isso. A senhora deputada Carla Castro tinha perguntado no início, eu não tive tempo, mas aproveito agora que repetiu a pergunta. O atraso no envio dos resultados deveu-se simplesmente ao facto de termos tido greves às provas de aferição e à classificação, que atrasou todo o processo de vários meses, e, portanto, quando finalmente foi possível concluir, os resultados foram devolvidos às escolas e o próprio relatório nacional acompanha esse atraso que resultou desta circunstância. A versão preliminar do relatório, a que já tive acesso e ele será divulgado muito brevemente, mostra que não houve efeitos de modo entre o digital e o papel nas provas de aferição, mesmo no segundo ano. Eu estava bastante curioso, porque embora o piloto não o tivesse revelado quando aplicamos em larga escala, podíamos ter esse efeito, mas devo dizer que esta leitura, apesar da ausência de efeito de modo, fez-me tomar uma decisão relativamente à transição dos exames nacionais do ensino secundário para o modo digital. Este ano estava e está previsto um ano de piloto, e o piloto desenvolver-se-á nos seguintes moldes. Em vez de usarmos algumas escolas ou algumas provas como piloto, aquilo que vamos fazer é um trabalho com as escolas, com os alunos e com os professores, de familiarização com as plataformas digitais, de disponibilização de itens e provas modelo em formato digital, para que o IAV possa fazer toda a monitorização, em particular do tempo necessário para fazer uma prova, para que não seja apenas a transposição de papel para o digital, para que, quando elas estiverem generalizadas, já estejam beneficiadas de todo este acompanhamento muito mais detalhado e da experimentação junto de escolas, de alunos, daquilo que está envolvido em provas que têm um formato diferente. Muito obrigado.
Muito obrigado, Sr. Ministro. Chegamos assim ao fim desta audição ao Sr. Ministro João Costa e ao Sr. Secretário de Estado António Leite. Queria, Sr. Deputado, dar uma interpelação à mesa. Muito obrigada, Sr. Presidente. Um ponto de ordem só à mesa, relativamente às afirmações do Sr. Ministro da Educação, relativamente à falsidade dos dados que eu aqui divulguei. Eu não falei em números concretos, falei em milhares de alunos, podem ser 2 milhares, e seguramente serão alguns, e é isso que é lamentável. Mas pronto, era só para realmente pedir os dados concretos, porque não... acho até, se me permite, deselegante a acusação que me é feita. Muito obrigada. Obrigado, Sra. Deputada. Chegamos assim ao fim desta audição. Eu queria agradecer, é a última reunião da nossa comissão, portanto gostava só de pedir se os senhores coordenadores estarão de acordo para que a ata desta reunião possa ser, como é esta era a nossa última reunião, pudessem ser distribuídas só pelos coordenadores para a sua aprovação, porque não vamos ter outra reunião física, se estão de acordo que seja usado esse processo. Agradeço novamente ao Sr. Ministro e ao Sr. Secretário de Estado a sua presença aqui e desejo a todos, e agradecendo também aos serviços todo o apoio que nos deram durante esta legislatura, esta sessão legislativa, desejando a todos os deputados os maiores sucessos. Ainda estamos em fase de poder desejar um bom ano e, portanto, desejo que seja um ano cheio de realizações e surpresas, o mais agradável possível para todos. Muito obrigado, Sra. Deputada Inês Barroso. 10 segundos, Sr. Presidente, apenas para comunicar que o Grupo Parlamentar do PSD acompanha o Sr. Presidente e quer aqui enaltecer e agradecer a todos os senhores deputados, mas sobretudo, neste caso, aos nossos assessores nesta comissão pelo trabalho desenvolvido. Agradecer todo o esforço e bom trabalho para todos. Saúde. Obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado.